Ao entrar no site da Sobre, o usuário vai no canto superior direito, em Associe-se, e clique em Sobre. O usuário então é direcionado ao local onde ele poderá realizar sua assinatura ou renovação da assinatura. Ao lado do link da Sobre, você observa dois riscos. Ao clicar nele, abre uma chamada para a vitrine da restauração e as mídias sociais da Sobre. Logo abaixo, há o botão Associar. Nesse botão, o usuário poderá realizar a sua associação ou renovar a sua assinatura. Logo ao lado, existe um botão que irá abrir um pop-up com um tutorial de todas as ações que ele pode realizar no site, como login, editar o seu cadastro, associação e imprimir o seu recibo. Caso o usuário já seja registrado no sistema, ele poderá realizar o login no link à direita. Um pouco mais abaixo, nós observamos as categorias dos associados, onde então o usuário poderá escolher se ele faz parte da categoria de estudante de graduação, da categoria de estudante de pós-graduação, a categoria efetivo e categoria institucional. Nesse vídeo, nós iremos realizar o passo a passo de como se associar na categoria efetivo. Dessa maneira, você pode ou clicar no botão Associar da categoria efetivo ou na página inicial clicar em Associar. O usuário então será direcionado à tela de acesso. Ele poderá realizar ou login na tela da esquerda, onde está escrito Entrar, ou o registro na tela da direita, onde está escrito Registrar. Nesse exemplo, nós vamos realizar um registro inicial, onde iremos preencher o e-mail, a senha e determinar qual seria a modalidade. Nesse caso, nós vamos escolher profissional efetivo. Após o preenchimento correto das informações, o usuário irá clicar em Registrar. Ao realizar o registro inicial, nós iremos então configurar a nossa conta. Observamos então a presença de 6 ícones: meu perfil, minha conta, meus pedidos, as minhas assinaturas, os meus endereços cadastrados e o botão para a gente sair da nossa conta. Primeiramente, nós iremos realizar a configuração do nosso perfil clicando em meu perfil. Na imagem do perfil, é desejado que o usuário cadastre uma imagem para facilitar a gestão pela equipe da Sobre. Então você clica em escolher arquivo, seleciona sua imagem e clica em upload. Assim que a imagem for carregada, clique em salvar imagem. Após o salvamento da imagem, você irá observar que o seu avatar mudou a configuração dele e agora ele apresenta a sua imagem. Tendo feito isso, você clica de novo em Minha Conta. Com a imagem configurada, vamos realizar agora o procedimento de compra da associação, clicando em Associação. Logo abaixo, nós iremos ver quais são os planos que nós podemos comprar. Como no início eu me cadastrei como efetivo, eu só consigo observar a possibilidade de efetivo. Dessa maneira, eu vou clicar em Efetivo. Ao selecionar o produto, eu sou direcionado ao carrinho, onde eu posso observar o produto que eu selecionei para compra, algum cupom, caso eu tenha algum cupom de desconto, e o total do meu carrinho. Dessa maneira, então, eu clico em Concluir Compra. Ao chegar ao checkout, nós observamos duas coisas: à esquerda, os detalhes do faturamento, e à direita, o meu pedido com a forma de pagamento. Nós, primeiramente, precisamos preencher todos os detalhes do faturamento, para então conseguirmos realizar o pagamento. Caso nós não preenchermos alguma coisa do preenchimento e tentarmos realizar o pagamento, ele não vai permitir, dizendo que nós necessitamos preencher todo o cadastro de forma correta. Então, primeiramente, o que nós devemos fazer é realizar o preenchimento dos detalhes de faturamento e logo após o pagamento. Com todos os detalhes de faturamento estando preenchidos, nós vamos na aba Seu Pedido e clicar em Realizar Pagamento. Assim seremos direcionados a PagSeguro para executarmos o nosso pagamento. Já no PagSeguro, nós podemos observar aqui no canto direito a logo da Sobre, onde para quem iremos realizar o pagamento, iremos escolher se iremos executar a compra com o PagSeguro Bank ou comprar sem cadastro. Eu irei clicar em Sem Cadastro e Avançar. Após escolher o pagamento sem cadastro, nós então iremos escolher a forma de pagamento: um cartão de crédito, cartão de débito, Pix ou boleto. Eu irei escolher Pix
irei preencher os meus dados e clicar em pagar com Pix. O usuário então é direcionado para essa tela, onde você conseguirá ver o QR Code para realizar o pagamento com o Pix pelo seu celular. Dessa maneira é só você apontar o celular e pagar. Finalizando o pagamento, retorne ao website, em minha conta, clique em assinaturas e você então irá ver a sua assinatura com o seu status. Clique em ver para você ver o resumo da assinatura. No resumo da assinatura, você irá ver todos os status que você se encontra. O status ativo, quando é a data final do seu próximo pagamento, quando você fez a sua assinatura, a sua categoria e o principal. Em compras relacionadas, você irá clicar em imprimir para poder ter o recibo da sua compra. Ao clicar em imprimir, irá abrir uma nova janela com o recibo de ano base. Nela, conterá todas as suas informações, o status da sua assinatura e você poderá, no final, clicar em imprimir e você conseguirá imprimir tudo isso em um PDF.